Ja, ich sag mal, da war jetzt hier, gell? Ja, war jetzt hier gewesen. Tá tudo! Bota aí pra fora! Ela! Ela! Avisa, pá! Não comi aquele tronco por milímetros!
Ai, ai, ai. Olha lá, Ari! Olá! Sim, senhora, muito bem. Apanhaste no salto, ela? Caralho, ui! Filha da puta, saltou esta merda! Vai buscá-la! Porra! Tens que ir de gás! Tu estás um saltarinho do caralho! Saltaste, caíste bem! Não! Caralho! Esta merda andar por aí pela direita, pela esquerda! É! Pá, esta merda... A tábua, está lá a tábua! Era seguido! Era seguido essa merda! Isso não pode ir, um gajo não pode ir tão devagar! Estás? Puta que pariu! Que? Ah, isto dá para descer, dá! A merda parece que o gajo anda em cima de gelo. Hee hee hee.
Toma! Pois pelo caminho mais largo. Olá! Era pela direita!